Olá pessoal, Manuel Automotive com mais um vídeo, mais uma dica para vocês. Pessoal, Corolinha 2018, ele tá com barulho aqui na correia. Na correia eu vou mostrar o vídeo que a gente fez antes, o barulho, e a gente trocou rolamento do alternador. Vou mostrar o barulho, que de repente o seu, se aparecer com esse barulho, você vai saber identificar. Valeu? Mostra o vídeo aqui e a gente vai continuar o vídeo. Pronto, mostrar aqui o resultado depois da troca do enrolamento. Vocês comparam o barulho antes e o depois, certo? Então, se o seu Corolla aparecer esse barulho, vocês dão uma olhadinha nesse enrolamento. Você não precisa trocar o alternador todo, a gente trocou só o enrolamento, certo? Outra coisa, a regulagem dele é mecânica aqui da correia. Você tem cuidado para não regular demais, para não ficar esticada demais essa correia, nem ficar folgada. Você pode até marcar a regulagem que ele estava, a gente marcou aqui só para ter uma ideia e deixou na mesma marca. Valeu? Um abraço aí a todos. E a gente pede o de sempre, a inscrição de quem não é inscrito, o joinha se gostar do conteúdo, ativa o sininho para receber notificações. E quem puder seguir o nosso Instagram também, Manuel Automotive, a gente agradece demais. Valeu, show de bola, abraço a todos.